सुमुखश्चाय कदंतश्चा कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारंभे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Muito bem. Chegamos ao nosso segundo episódio, aonde a pergunta ficou no ar, que é: eu fiz tudo certo, eu fui ético, eu fui justo, eu fui correto, eu fui íntegro. E, teoricamente, o que eu estudei, o que me disseram é que quando eu sou correto, justo e íntegro, o mundo tem que, de alguma forma, assinar embaixo. Só que o que eu estou vendo, Krishna, é que não está acontecendo isso. Eu estou aqui no exílio e tal, Duryodhana está lá. Então, a conta não está fechando entre o que eu aprendi de ensinamento e o que está acontecendo na minha vida. Então, aqui Krishna, no caso ali, né, como a gente falou no capítulo anterior, o Merlin do Rei Arthur, ele fala assim: bom, eu tenho uma coisa que eu acho que pode ajudar você a se sentir melhor, a entender melhor o que está passando contigo. Aí o Krishna, ele fala: existe uma ferramenta, essa palavra é importante, uma ferramenta importante para a gente lidar quando o mundo não está funcionando direito. Isso significa que a gente está sendo correto, a gente está sendo dármico e o mundo não está, digamos, sendo muito adequado diante desse nosso comportamento dármico. Então, como é que a gente faz para afinar o mundo de volta? Digamos, ao processo onde quem está sendo dármico está recebendo do universo dharma de volta e vice-versa. E o Krishna fala: existe Vignarta, aquele que é capaz de destruir tudo o que é de errado na nossa frente. E quando você faz reverência, quando você faz... em português a gente poderia dizer adoração, mas quando você se dedica de coração a esse tipo de ação, você alcança paz na mente. Então, uma das traduções de Vignarta é aquele que remove obstáculos. Mas, no contexto que a gente está conversando, a gente também pode traduzir isso como aquele que retira as impurezas que estão contaminando a nossa vida. E, escutando isso, Yudhishthira chega aos pés de Krishna e fala: ó, Krishna, por favor, me explique essa ferramenta, me explique esse Purana, me explique essa instrução, essa sabedoria. E a parte importante aqui, do ponto de vista ocidental para a gente, é que ele chega aos pés de Krishna. Eu não sei se vocês já viram, vendo no filme ou qualquer coisa assim de cultura indiana, a gente quando, por exemplo, respeita o rei, né, pegando lá o rei Arthur, o que, que a gente faz? A gente põe um joelho no chão e aí o rei põe a espada num braço, num ombro no outro e fala: agora você é um cavaleiro da Tábua Redonda. Certo? Aquilo dali é a forma adequada de você prestar homenagem ao seu superior. Ok? Mas esse superior, gente, não é um guarda no trânsito que você fala assim: ah, eu tenho que respeitar a autoridade. Ok? É alguma pessoa que, para você, te inspira dentro de você um respeito sincero. Você, por você mesmo, tem vontade de
mostrar àquela pessoa que para você aquela pessoa ela é mais sábia do que você. E você se sente feliz, você se sente privilegiado de estar na presença daquela pessoa um segundo que seja. Como a nossa cultura ocidental ela é muito arrogante, a gente meio que acaba sendo adestrado a encontrar professores, gurus, etc. e mostrar o nosso respeito fazendo perguntas difíceis. A gente tem pouca educação na nossa cultura ocidental a mostrar respeito com reverência. Quando é que isso acontece? Quando os três reis magos chegam lá com a mirra e o que seja para Jesus, etc. Ok? Então, na cultura indiana e tal, esse aspecto é muito importante para a gente deixar a nossa mente com um copo vazio para receber a informação. Se você chega na frente do teu professor com uma ideia do tipo assim, olha, eu até estou interessado no que você vai contar, mas eu já li na internet, já fiz uma pesquisa no Wikipedia, etc. e tal, e eu só estou querendo saber se aquilo que você vai falar vai mais ou menos confirmar aquilo que eu já sei ou não. Esse é meio que o mindset que, via de regra, a gente tem no Ocidente. Isso não é completamente errado. Mas do ponto de vista de sabedoria, esse tipo de preparação, ele muitas vezes impede que a gente seja agraciado com um toque no nosso coração. Quando a gente está falando de uma coisa mais mercuriana, no sentido de tipo matemática, português, digamos assim, ciências materiais, o que o Aristóteles chamou de física, você se preparar, estudar o livro, sabe, fazer revisão bibliográfica, ver o que, que um autor diz, outro não, o que a gente faz na, o que a gente chama de faculdade, academia ou qualquer coisa que seja, isso é válido, isso não é errado. Mas quando a gente está chegando diante de questões que o Google não pode te responder, de uma forma nítida e clara, que faz sentido, você pode chegar lá no Google e perguntar, o que, que eu faço para ter paz mental? Ok? Só que a quantidade de informação que ele vai te dar e a quantidade de respostas divergentes, aquilo talvez mais te atrapalhe do que te ajude. Então, quando a gente está falando de Vijnana, que é um aspecto de como viver bem a vida, para além do que você pode aprender na escola, o que, que você tem que aprender com mestres de vida, nesse lugar você está com o seu coração aberto para aquela fala do padre ou qualquer coisa que seja. É fundamental para aquela mensagem encostar no seu coração. No Ocidente, a gente só tem a ideia de padre como sendo algo, ou bispo, né, ministro, ou qualquer coisa que seja, pessoas que são pessoas que usam a palavra para tocar teu coração. Mas, por exemplo, Martin Luther King, daqui não estou entrando muito no aspecto se é uma pessoa perfeita ou não. Essas pessoas que são líderes humanitaristas, para fora do conceito de líder religioso, eles ajudam a gente a entender essa ideia de que certas pessoas, com a palavra, tocam o nosso coração. E tocar o nosso coração no sentido da gente ser um ser humano melhor, mais íntegro, mais justo, mais honesto, para além dos nossos padrões de comportamento bosta, que vira e mexe a gente tem que lidar. Então isso significa que Yudhishthira chega aos pés de Krishna e fala, ó Krishna, por favor, me abençoe com esse conhecimento. E não apenas me conte uma história. Me abençoe de tal forma onde, pelo fato de você estar falando dessa informação e pelo fato de eu ter um grande respeito e reverência por você, eu vou escutar isso com uma atenção e com uma abertura muito diferente do que se fosse a pessoa do lado. Então aqui a gente não está pegando só uma informação. A gente está pegando a informação com o nosso coração derretido, com o nosso coração aberto para aquela informação lamber a nossa existência de tal forma onde a gente tenha uma vivência profunda daquele ensinamento. De que aquilo não seja só um conto, e sim de que aquilo seja uma potente transmissão, essa palavra é boa em português, uma potente transmissão de
desenvolvimento espiritual. De forma onde a gente escute aquilo e a gente marque a nossa existência para todo sempre. E a gente sempre lembre daquilo. Eu me lembro no dia que meu avô parou do meu lado e falou, meu neto, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que. Entende? É ter esse impacto de sair para além do certo e errado da nossa cabeça e aquilo ser uma verdade profunda na nossa existência. E nesse sentido, tem a ver com quem falou também, e não só a mensagem que a gente vai começar aqui. E ele fala, ó, senhor do Dharma, para o Yudhishthira, né? O senhor Ganapati, ele é aquele que não tem nenhum marco inicial. Ele é presente em todas as três esferas, a gente já volta para isso. E ele é o filho do Senhor Shiva. Todo mundo, no mundo material, pode se libertar do sofrimento e do desconforto através de uma reverência profunda a essa governança, a essa regência, a essa deidade. E de uma forma muito respeitosa, mas assim, não entendendo nada, Dharmaraj Yudhishthira novamente, ó Krishna, por favor, como pode Ganesha existir desde sempre e ele ser filho de Shiva? Porque se ele é filho de Shiva, existiu alguma coisa antes dele? E se ele existe desde sempre, não dá para alguma coisa existir antes dele? Eu não consigo entender essa... minha lógica não consegue alcançar isso. Então, ó Krishna, por favor, você que conhece todos os segredos das filigranas, de você conseguir decifrar, né? Você que tem os códigos bancários de todo mundo, me explique como que isso é possível. Como que uma pessoa que não tem início, que está na existência, desde o início da existência, ele é filho de um outro alguém. Como que isso pode ser possível? Então, por mais que a pessoa ela tenha uma vontade de aprender, muitas vezes a gente quer aprender o conhecimento espiritual através da lógica aristotélica ou qualquer coisa que seja, e nem sempre a lógica aristotélica vai conseguir um resultado final. Por exemplo, se você pergunta a uma pessoa, aonde é o início de uma bola? Ela vai falar, a bola não tem início. Ok? Agora, se você pega uma bola e você põe ela dentro de outra bola, uma esfera dentro de uma outra esfera. Como é que duas esferas que não têm início, uma pode conter a outra, e as duas ao mesmo tempo sendo esferas, atuando no mesmo plano de existência? A resposta é, não pode. Se elas forem do mesmo tamanho, elas não vão conseguir uma estar dentro da outra. Mas se elas tiverem dimensões diferentes de significado, você pode ter um Shiva sendo uma esfera, um Ganesha sendo outra esfera, os dois, nenhum dos dois terem início, os dois existirem desde sempre, e ainda assim um não ser uma esfera dentro de outro. E nesse sentido, a palavra ser filho é um tipo de relação, que em português a gente fecha muito numa palavra do tipo, ah, ele, eu sou pai, ele é filho. Mas se a gente botar isso de uma forma, traduzir essa palavra como subsequente, por mais que duas esferas elas tenham interesse e elas não tenham início, mas existe uma relação, uma está dentro e outra está fora. Então, não é uma pergunta de assim, ah, ela é melhor porque está dentro ou ela é melhor porque ela está fora. Mas existe uma relação muito importante entre essas duas energias e elas não são muito inteligíveis, elas não são muito compreensíveis no mesmo plano de análise.
É preciso abrir diferentes dimensões de existência para que a gente possa compreender isso. E no nosso contexto, só para a gente fechar essa sessão de hoje, de alguma forma, Shiva representa um estado e manifesto da consciência. De alguma forma, Ganesha representa o estado manifesto da consciência. Ou vice-versa, não importa. O que você preferir. Mas, dependendo da versão que você escutar, um vai dizer um, outro vai dizer outro. Mas, do ponto de vista da palavra filho aqui, a gente pode entender que Shiva é tipo a matéria e energia escura. Ganesha é a matéria e energia clara. Os dois são plenamente importantes. Os dois são plenamente gigantescos, mas eles são plenamente importantes e gigantescos em duas dimensões de análise diferentes. E, nesse contexto, como a gente vive no mundo manifesto e aparente, a gente reverencia Ganesha antes, porque é, digamos assim, a realidade onde a nossa mente está um pouco mais acostumada a estar. Começamos. Om Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Om Mahaganapataye Nama. Om Ganganapataye Nama Charanam Ganesha. Om Ganganapataye Nama Sharanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.